encontramos. Parece diferente da outra tumba. Não sei. Não tô gostando. Eu achei, mas... Sério. Por que não me contou? Porque ela mente. Você. Como? Eu redirecionei a comunicação assim que você tentou falar com ela. Hackear transmissões criptografadas era um passatempo dela. Ela me ensinou. Não tem uma técnica da série que eu não tenha aperfeiçoado. Dá um estimulante, bebê. Meu amigo, estes dispositivos parecem simular a gravidade deste planeta. Não consigo deixar de vê-los como uma metáfora.
Você tá ficando sem tempo. Pra quê? Meus batedores localizaram um artefato no fundo dessa tumba. Mesmo agora, eu tô estudando e aprendendo seus segredos. Parece que Cordova estava bem interessado no Seth. Talvez o bastante para esconder o Holocron com os ossos deles. É, vamos ver o quanto aprende. Sua ajuda cairia bem aqui. Quer dar uma olhada? É, vamos dar uma olhada. Uma relíquia dos antigos Zepho. Sinto uma grande vaidade e extravagância desse período da história deles. Seja o próximo. Ah! Execute o invasor! Mais rápido! Ah! Ah! Contato sólido! Ah! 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 Foco na guarda dele! Ah! Avança! Você não vai sair daqui com vida. Me dá um estimulante, BD1.
Descobri aqui é desconcertante. Sabia que você ia entrar aí. É, vamos dar uma olhada.
Mais dos meus soldados invadem essa tumba a cada minuto. Tá com medo de me enfrentar? Se seu droide não tivesse se metido, eu teria te matado facilmente. Tudo bem, amigão. Só ignora ela. Ajuda cairia bem, BD. Vai sair daqui com vida. Ajuda, por favor. Belo trabalho. Você vai baixar a guarda logo. Ah!
Imagina os artefatos que o Império teria perdido se não fosse pela sua intervenção nesse planeta atrasado. Será que vale o custo? Ouvi dizer que o Projeto Broca saiu bem caro. Stormtroopers e trabalhadores. Recursos dispensáveis. Você é um monstro. Sou o que a série fez de mim. Você não vai me pedir. Eu vou te destruir. Não vai acertar outro. Preciso de ajuda. Você não vai me pedir.
Ameaça a caminho. Só pega ele. A gente vai te fazer pagar. Vou ver de novo. É uma ameaça e tem que ser detido. Rápido bastante. O
inimigo é ágil. Eu levei o artefato para ser analisado na minha nave. Que pena que você não chegou a tempo. Não importa o que roubar, você nunca vai entender. Mas você sim? Você vai saber logo, logo. Eu arrisco para ver.
Notei uma coisa enquanto examinava esse sarcófago. Ele é um lugar muito bom para se livrar de aborrecimentos. Me atraiu até aqui. Então era esse o seu plano? Você realmente pensa como um sucateiro. Alguém mais, acaba com ele! Não preciso de ajuda para te matar! Invasor, vem à frente! Pega ele! Ataque repelido! Ele está ferido! Não vai vencer a gente! Você vai cair! Jedi se movendo! Avança! Fui atingido! O esquadrão foi abatido! Não deixa ele fugir! Forte ao Jedi! Onde está a força? Em todo lugar. Ela está fora e dentro de mim. Isso mesmo. Ela conecta você. Haverá momentos em que a emoção, dor ou cansaço enganarão você. Se sentirá sozinho, isolado. Mas é uma ilusão. Seu sabre de luz está ali, fora de alcance. Mas vocês permanecem ligados pela força. Sinta a energia à sua volta. E convoque a sua arma. A força está dentro de você, à sua volta, ligando você à sua arma. Ignore as distrações. A força tá comigo. Ela nos conecta. É, acho que sim. Você sobreviveu. Não fazia parte do plano? Que bom. Eu sempre me preparo para imprevistos.